Oi pessoal, olha eu aqui de novo com mais um videozinho. Hoje não é Tupperware. Vamos fazer diferente hoje. Hoje vamos fazer, eu abrindo caixa, tan, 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 dos produtos belíssimos, maravilha da terra, transportando vidas. Vamos lá? Para quem ainda não conhece, para mim é um produto novo. Porém, por que eu entrei nessa marca ali? Olha que chique. Amei! Olha só a coisa mais fofa essa caixinha. Só a caixinha já impressiona, né? E o produto mais ainda, gente. Eu entrei para essa marca porque tem ótimas referências, começando pela minha família mesmo. Minha sobrinha, que era bem acima do peso, hoje está feliz da vida, que é a Jaciane. Beijo, Jaci! Ela mora em São Paulo e faz uso desse chá. Super Chá SB, maravilhas da terra. Ótimo, queima toda a sua gordura da sua barriga. Se você tá com aquelas gordurinhas indesejadas, a hora é essa de entrar. Não, não vamos dizer regime, mas se você já faz dieta, melhor ainda. Vai ser muito mais rápido o processo. Enfim, eu vou começar o meu. Estou vendendo, tenho a pronta entrega. Quem tiver interesse, chama aí no zap que a gente vamos estar negociando. O quantos veio, Lia? Vamos lá. Gente, outra coisa, não aceita imitação. Você pode achar até mais barato, porém, imitação, viu? Muito cuidado, que o barato sai caro. Tem que ter esse slogan aqui, ó. Produto original, maravilhas da terra. Não aceita imitação. E aqui o selinho, totalmente aprovado. Com esse não tem enrolação. Vamos lá, ó, mix. Chá, composição. Peraí. Tá encandendo um pouquinho a luz do celular. O modo de preparo, coloque 2 colheres de sopa do Super Chá SB em 1 litro de água fervida. Deixe em infusão por 15 minutos. Super fácil de fazer, né, gente? Se vai quente ou gelado, consumir até 24 horas. Viu que fácil? Vou começar meu tratamento. Vou subir na balança para vocês verem o passo a passo. Quero perder esse meu bucho. Agora vai, se Deus quiser. Sem enrolação, Lia. Quantos veio? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14. Lembrando, esse é um produto natural. Faz super bem para sua pele. Olha que monte. Esse é o primeiro passo, gente. Tem o primeiro, que é esse. Tem o segundo e tem o terceiro. Primeira, segunda, terceira fase. Como meus clientes pediram só a primeira fase. Aí eu já tenho pedidos para segunda e terceira fase, para terminar o tratamento. E aqui veio o e-book, o passo a passo, guia de incentivos 2020 e 2021. A sua jornada de sucesso reconhecida e premiada. Uhul! Plano de início rápido. Como começar certo o seu negócio próprio? Maravilhas da Terra, método Frederman. Chique, né? Chique e o produto que funciona. Lembrando que aqui já tá praticamente tudo encomendado, das meninas. Daiane, se eu chegou, Dai, minhas vizinhas, minhas amigas, amigas de trabalho, amigas de Tupperware, ninguém vai ficar mais buchudinha, tá? Aqui é a solução. Beijo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Para mais detalhes, chama aí no zap que a gente vai estar conversando e explicando passo a passo para o vídeo não ficar muito longo. Tchau, tchau. Até a próxima, se Deus quiser. Esse foi meu primeiro passo. Beijo, fiquem com Deus.